Fala galera e bem-vindos ao Ofer, nossa aventura de Minecraft, um nome sobrevivendo. E hoje nada mais nada menos vamos continuar com essa campanha maravilhosa aqui no Minecraft. E cara, no último episódio a gente tava fazendo nossa casa lá do outro lado, né galera? A gente tava fazendo a casinha lá, bonitinha e tal. E galera, a gente vai continuar fazendo a casa. Vinha ter que usar esse negócio aqui pra fazer mais escadas, hein? Vou fazer mais umas 10. Seria legal se eu levasse um negócio desse pra lá, porque seria mais fácil. E também já escureceu, né? Não vai ter muita coisa pra gente fazer. Cara, vamos descer ali. Vamos ali rapidão. Vou tentar ganhar um pouquinho de XP. Tá faltando 3 mil de XP. Ah, cara, aliás. Hugs, hugs. Bora ali, ué. Faltando 3 mil de XP. Tem uma maneira da gente ganhar XP aqui de boa. Deixa eu ver se tem ali. Vou descer aqui embaixo primeiro no baú. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Ó, tem 18 batatas. 18 batatas. Aqui só tem batata assada. E essa batata aqui, galera, ela fica ali de... Caso o Hugs erre alguma coisa, as batatas vão embora. Ela fica ali de... Pra me poder plantar novamente, né? Caso eu faça alguma caquinha aí, como eu já fiz antes. E é verdade, galera. Eu vim buscar... 23 de carvão aqui? Caraca. Eu vim buscar... Uma... Eu vim buscar uma... Uma fogueira pra gente fazer lá... Uma chaminé. Vim buscar a fogueira pra gente fazer a chaminé lá. E, cara, já fiz a fogueira, tá tudo ok. Já apagou, ó. Puta, cadê o carvão? Aproveitar e vamos pegar uns levels aqui. Eu tô precisando do level 26, galera. Não sei se vocês lembram, quem assistiu o episódio aí. Sim, anterior, né? Acho que foi o anterior. É, eu tenho aqui o toque suave. Aliás, eu ia colocar o toque suave num livro. Não lembro onde eu ia colocar o toque suave. Acho que eu ia colocar nessa picareta aqui, ó. Então nós temos um. Eita, cadê meu toque suave? Não, o jogo. Eu acho que o jogo tirou meu toque suave, galera. Toque suave. Tá no livro. Level 26. Então, cara. Preciso desse toque suave, galera. Preciso do toque suave. Toque suave ajuda demais na nossa vida, cara. Pro 24. Aqui eu vou colocar esse bloco aqui. E tem mais 18 aqui. Muita... Cara, a quantidade de batata que a gente tem, galera, é gigantesca. Eu nunca vou passar fome, cara. Com esse tanto de batata aqui é impossível. Não sei se vocês lembram que também tem a farm de flor, né? Pra gente fazer tinta. Aquela farm de flor ali, cara. Eu acho. A gente não vai usar tão cedo. Deixa eu lá guardar um pouquinho dessas batatas aqui. Batatas também servem pra fazer bunny meal. Mas eu vou guardar elas aqui em cima. Caso depois eu precise delas pra alguma coisa. Estamos quase chegando no level 24, hein? Estamos quase chegando no level 24. Vou deixar aqui queimando. Vamos lá pra cima. Galerinha do coração, aproveitando aqui que a gente tá de frente às vacas, o Hugs vai deixar um recadinho. Galera, ajuda o Hugs, cara.
Aqueles primeiros episódios lá de um noob sobrevivendo, eles estão com pequenas visualizações, galera. O episódio 21, que é o episódio onde a gente teve as primeiras vaquinhas, onde o Hugs trouxe as primeiras vaquinhas, vai estar em um card logo acima aí, ó. O episódio 21, episódio top demais, as primeiras vaquinhas chegaram aqui. Aliás, cara, será que as primeiras vaquinhas que chegaram aqui ainda estão vivas? Nunca saberemos. Mas, cara, vai lá, assista o episódio, deixa o like lá, as primeiras vaquinhas que chegaram aqui, olha o tanto que já tem. Então, ajuda o Hugs, cara. Vai lá, senta o dedão no like, assista o episódio, porque tá top demais. Vamos lá, então. Vou dormir, galera. E depois eu volto pra pegar aquela batata lá, pra ver se a gente chega pelo menos no level 24, né? Lá. Vamos dormir. Beleza pura. Cara, esse negócio aqui... Até agora não saiu, faltando 14 minutos. Eu não posso ir lá nos villages, senão os villages vão ser atacados. Eu tô esperando passar esse tempo aí pra gente ir lá nos villages. Mas, cara, tá complicado, viu? Aliás, pra ir lá nos villages... Eu vou precisar... Ó, level 24. Eu vou precisar... Tendo que dar uma olhada aqui, que eu acho que tem. Não tem. Eu vou precisar de mais... Como que é o nome disso aqui, galera? Eita, Hugs. Trigo. Vou precisar de mais trigo. Só que... O trigo lá, vocês viram que tá pequeno, né? Aí eu ia precisar colocar Bunny Meal, mas eu não vou fazer isso agora, não. Porque ainda falta 12 minutos pra... 14 minutos, na verdade, pra sair aquele negócio ali, pra não atacar os villages ali. Mas vamos lá na nossa casinha lá, vamos colocar a chaminé. Aliás, cara, eu tô esquecendo de levar umas coisas ali, mas não tem problema não. Hugs depois volta aqui pra pegar. Vamos por etapas, porque é tanta coisa pra construir a cabana, que eu acabo esquecendo uma ou outra. Já esqueci mais uma ali, mas depois a gente volta pra buscar. Nossa, o cavalo ajuda demais, galera. Pelo menos nessa distância aqui onde eu tô. Cavalo ajuda demais. É muito mais rápido chegar aqui. Olha lá, já chegamos. Vou amarrar ele, né? Que ele é fujão. Vai fugir não, rapaz. Fica aí. Tá. A gente começou a fase aqui. Determinar. Fazer. Isso daqui. Beleza. Tem que passar pra cá. E fechou. Lado de cá. E joia. Ficou top, hein? Ficou top. Ficou top demais. Eu vou tirar um pouquinho dessa terra que tá aqui. Começou a chover, velho. Eita. Não é bom. Trovão. Não, trovão. Não cai na minha casa. Vambora, ó, cavalinho. Vamos sair daqui. Nem vou ficar ali perto da casa, não, galera. Porque é perigoso ficar um trovão. E... quebrar a casa toda. Vamos sair lá de perto, vamos voltar pra mansão, aproveitar e vou pegar os itens que eu falei lá, que eu esqueci. Cara, tá rolando muito trovão pra aquele lado. Que medo. Tomara que não tenha acertado a casa. Aliás, já vou ter que levar logo de uma vez. Já vou ter que levar logo de uma vez. Uma... um para-raio, cara. Agora eu fiquei com medo lá, eu tinha esquecido dessa fase do trovão, né, dessa parte do trovão, cair lá e etc e tal. Ainda bem que o trovão chegou aí, eu já vou ficar esperto. Eu acho que eu tenho condições de construir um para-raio, só tenho que achar onde. Tá, os meus negócios pra construção de para-raio. Deixa eu ver se tá lá em cima, eu acho que tá lá em cima. Thank you.
Não tá aqui. Não, tem dois para-raio aqui, ó. Já vou colocar um lá, filho. Não quer saber. Você tá doido? Eu já tinha construído esses para-raio antes, assim, ó. Ó, tá queimando até agora. Vou colocar umas aqui pra fazer bunny meal. Vamos subir aqui. Tá. Outra coisa que eu tenho que buscar, galera, é isso daqui, ó. Eu já tenho a quantidade certinho. 5. Não, vou precisar de mais. Vou ter que ali que pegar umas árvores ali. Bora nas árvores. A ferramenta tá com o quê, hein? Durabilidade 2. Não tem problema, não quebraram. Ela só tá com encantamento de durabilidade. Se ela tivesse com mais um encantamento, eu até consertaria ela. Mas ela tá com encantamento só. Estão vendo o creeping ali? Não explode. Não explode. Tô precisando de level, meus amigos. Então, se vocês vierem, não tem problema. Aliás, galera, eu tenho que fechar essa cerca aqui, hein? Posso deixar essa cerca aqui muito aberta, não? Porque qualquer hora pode ser que eu esteja passando aqui e venha um creeping, alguma coisa, e me ataque, cara. Então tem que fechar isso aqui. Posso ficar deixando do jeito que tá, não? Porque qualquer hora posso sofrer um ataque aqui do nada. Nada do nada mesmo. Depois eu vou mexer nisso aí também. Dessa madeira aqui. Acho que esse tiquinho aqui já tá bom. Eu preciso fazer um negócio lá pra fazer a chaminé. Aqui não tem uma craft table, não. Tem que criar uma craft table ali. Bom que eu deixar a porta aberta. Se um creeper quiser explodir nós aqui, vai explodir tranquilamente. Urrux. Galerinha que tá chegando aí pelo Minecraft, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para receber mais notificações desse canal fabuloso. Também não se esqueça de compartilhar esse vídeo e deixar aquele like maravilhoso. Cavalinho, ô Pocotó, o que você tá fazendo aqui dentro da mansão, cara? Pelo amor de Deus, me ajuda aí. Me ajuda aí, meu caro. Vou aproveitar que a gente tava olhando aquilo lá. Ah. Tá cerca. Um... 64. Consegui pólvora pra caramba. Vou subir essa pólvora lá pra cima. E mais? Isso daqui também. Só, né? Caraca! Esse relâmpago aí. Caraca, demorou demais, hein? Será que o Pocotó tava fugindo dos relâmpagos, galera? Ô, minha feia, quem que abriu a porta pra você, mano? Quem que abriu a porta pra tu? Vou deixar ela ali, galera, depois eu resolvo isso. É... O que, que eu ia fazer? Bora lá construir um... Vamos começar a fechar isso daqui? Cara, eu tinha falado sobre isso no episódio passado. Só que eu fui lá e esqueci de fechar. Tem um negócio lá em cima, vocês estão vendo? O Huggs deixou pra marcar a casa.
Cara, eu tenho um arco e flecha. Cadê ele, hein? A besta. Eu ia atirar no Creeper, mas o Creeper saiu quebrando. Atirei, não sei pra você vir mesmo, filho. Eu tô precisando de level. Preciso chegar no level 26. Vou quebrar isso aqui. Deixa eu passar pra cá. Beleza, ó. Agora o negócio é o seguinte, cara. Preciso de pá. Galerinha, é difícil a gente chegar no fim, cara, que cada hora a gente tem uma coisa para fazer. O Hugs já tá com planejamento de chegar no fim. Mas, cara, cada dia tem uma coisa diferente para fazer. Aí de repente tem que fazer cerca. Nossa, tá complicado. Eu vou tentar jogar esse bicho que ficou aqui do lado de fora lá dentro. Vambora, minha filha. O que você tá fazendo aqui? Vamos, bacalhada, vem pra cá. Vem pra cá, marrui. Caraca. Falei pra você sair. Não falei pra ela sair, ela saiu porque ela quis. Vamos lá, galera. Vamos dormir, que essa chuva aí atrapalha o nosso projeto, né? Vamos dormir e amanhã a gente vai lá continuar o projeto. Ver se a gente consegue, no caso, fazer lá o resto da casa. Ô, Pocotó, você não vai entrar, Pocotó? Pocotó também fica tentando entrar dentro da casa, rapaz. Ah, pelo amor de Deus, Pocotó. Vamos lá. Vamos lá, Pocotó. Cheguemos. Deixa eu amarrar ele, porque ele é fujão. É fujão, rapaz. Você não pode ficar solto, não. Você foge. Amarrar, tem que te amarrar toda vez. Aqui, galerinha. Aqui é onde a gente tem que colocar a nossa chaminé, cara. Então, o que que eu vou fazer? Vou quebrar isso daqui. Beleza. Vou pegar isso, vou colocar aqui. E vou colocar a nossa chaminé em cima. Desse jeito. Aqui. Vou fechar desse jeito. Esse aqui eu vou arrancar. Pronto. Nossa chaminé já tá pronta. E galera, essa casa aqui, cara, vai dar pra ver. De longe. Nem vou falar de longe o quanto, porque eu não sei de longe o quanto, mas, cara, eu acho que são 100 blocos de distância, vai dar pra ver isso aqui. Eu acho que até mais, né? Então, a gente tá safe caso a gente fique perdido. Aí a gente tá safe mesmo. A gente consegue chegar aqui. Vou ter que pegar mais bloco lá, cara. Vou ter que ir lá minerar. Eu vou precisar de mais blocos. Nossos blocos já acabaram pra fazer aqui a. Pra fazer aqui a. Teto! Já foi embora. Achei que aquele tanto de bloco que eu peguei lá ia ser o suficiente. Mas cada hora a gente tem que fazer mais coisas. Aí ferrou, né? Faz um bloco aqui. E também, eu já vou colocar ali o nosso para-raio também, né? O bom que
O bom que isso daqui é feito de pedra. Esse telhado aqui vai ser feito de pedra. Então, se um raio bater aqui, não vai pegar fogo em nada. Mas, ó, já tá dando pra ver, já tá subindo ali. Tudo ok. Agora a gente realmente vai ter que voltar lá pra minerar pra gente conseguir mais dessas pedras, cara. Não vai ter muito jeito. Mas, cara, nossa casinha tá ficando sensacional, hein, velho? Tá ficando bonitinha, rapaz. Tá ficando legal. O que vocês estão achando? Deixa aí nos comentários. Vamos lá. Deixa eu colocar uma tocha aqui. Uma do lugarzinho no cavalo. Isso. Bora lá, Pocotó. Vamos voltar pra casa? Eu vou colocar um baú aqui pra me deixar a corda já ali, já. Toda vez que eu parar ali, já vai estar o baú. Eu só pego a corda. Vamos ver. Ó, a distância, ó. Tá dando pra ver a chaminé. Tá dando pra ver a chaminé. Tá dando pra ver, ó. Ó. Ó lá, ó. Então por isso que eu coloquei lá, ó. A gente sabe que a mansão tá pra aquele lado de lá. Lá, ó. Aqui não vai dar pra ver mais, né? Mas qualquer. Se a gente estiver aqui perto em algum lugar, a gente vai saber que tá lá. Bora voltar pra casa. Vou descer lá embaixo pra minerar um pouquinho, galera. Eu preciso mais daquelas pedras ali. Eu vou tentar pegar mais um pack. Caso a gente precise construir outra coisa, referente àquilo lá. A gente já tem um pack daquilo lá, velho. Daquela pedra lá. Então vai ficar bem top. Né? A gente tem um pack dela. Então vamos parar aqui. Vou precisar de bastante picareta. Vou pegar picareta de pedra pra não quebrar minhas picaretas, velho. Vou dizer meio economista, vocês estão vendo, né? Então vamos lá. Vamos escolher. Vamos pegar umas picaretas de pedra aqui. Umas três. Será que três dá pra pegar um pack? Sim, hein? Chega lá embaixo, a gente pega também um pouquinho de carvão pra fazer. Pra fazer tocha. Vamos lá, vamos descer lá rapidão. O negócio, galera, é a gente pegar um pack. Eu tô pensando em um projeto também pra gente fazer uma ruazinha ali também na nossa casa ali. Pelo menos na mansão, de frente à mansão e de frente o armazém. Pelo menos pra gente ter uma ruazinha, né? Que fica lá de terra, lá, chove, faz lama, etc e tal. Né? Tem um negócio legal. E galera, tá chegando o fim, cara. Nós vamos lá no fim, sim. Pode demorar um pouquinho? Pode, que, cara, cada dia que o Hugs entra aqui, ele acha uma coisa diferente para fazer. Pode demorar, cara, mas a gente vai chegar lá. O Hugs fala assim: não, hoje eu vou fechar o tempo pra nós ir no fim. Aí chega aqui, ah, tem que construir ponte, ah, tem que construir casa, ah, tem que construir alguma coisa. Aí lá vai o Hugs construir. Vou quebrar essas pedras aqui mesmo. Vamos lá, eu preciso de um pack. Vambora. Vocês vão ficando com um time lapse aí, o Hugs volta daqui a pouco. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. É, galerinha, quase eu consegui um pack, hein? Acabou ali. Bem que tem mais aqui, ó. Deixa eu ver se não tem larva aqui. Vou acabar com esse pack aí. Faltando um pouquinho. Agora já dá um pack. Mais dois. Pronto. Um pack. Um pack tá ótimo. Então agora a gente já tem o que a gente precisa lá para nossa casinha lá, né? Para nossa cabana. E também já temos um pouquinho para fazer uma estrada ali na nossa, de frente à nossa mansão e o armazém. Galerinha, então é isso aí, cara. Episódio de hoje aí. A gente tentou resolver várias coisas. Conseguimos colocar uma tocha e um para-raio lá na nossa cabana. O único problema é que choveu ali, cara. E eu tive que ficar um pouquinho dentro de casa.
Outra coisa também, a gente tá no level 24, tá faltando dois levels aí pra gente conseguir o toque suave, o tão sonhado toque suave. Conseguindo o toque suave, cara, nossa senhora, vai ser bom demais. Eu só não posso perder ele de novo. E outra coisa, eu conseguindo o toque suave ali, eu vou tentar pegar o máximo de toque suave possível, cara. Eu vou tentar o máximo pegar toque suave possível pra mim não perder ele. E ficar sem toque suave. É muito importante esse negócio de toque suave. A importância dele é gigante. Eu não posso ficar perdendo ele toda vez, né? Galerinha, então é isso aí. Vou ficando por aqui. Vocês estão chegando aí pelo canal do Hugs, pelo Minecraft. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para receber mais notificações do canal fabuloso. Também não se esqueça de compartilhar esse vídeo e deixar aquele like. Maravilhoso pra dar essa força aí pro Hux. Cara, tá muito bonito isso aqui, hein? Caraca, ficou show de bola! Valeu, galera! Fui!